Bora! Tamo indo pra Minas Gerais, cidade Estiva. Depois fazer o caminho da fé. E a chuva aí! Olha a chuva aqui! Tá faltando aí o Renato, que a mulher não deixou vir. O Felipe, o Beto, que nunca vem mesmo. E vambora. Acompanhado de Deus. E aí? E o Dício, perdeu? Olha, Dício, eu ia falar pra você, mano. Trazer criança. Mano, o cara não lê placa, velho. O cara, ele passa. Primeiro que ele não espera a gente no pedágio, ele já passa rasgando, vai embora. Aí pegou a rodovia, ele sabe que ele tá indo pra Minas Gerais, que vai pegar pra rodovia. Ele passa direto, vai parar lá em Garatá. Foi parar lá no Bigarelli. Bom, paramos pra comer. Paramos pra comer. Conseguimos achar o Di. Graças a Deus achamos o Adriano. Ele já... Encontramos ele chorando na beira da estrada. A moto caída no chão, vazando gasolina. E ele chamando pela Alexandra. Bora, falta 78 quilômetros para Estiva. Vamos chegar cedo lá, graças a Deus. E aí, Felipe, vai vir ou não vai? Filho da puta. Eita, o ônibus pegou fogo.
E aí, galera? Manda um recado aí pro Renato Cusão. Olha, Renato, vou falar pra você, bicho. Você faz falta. Mas na próxima vez você tá aí com nós. Não começa a dar desculpa igual o Beto, não. É. Fala que não vem, pronto. É. Sem essa de dar desculpa. Fala a real. E aqui, ó. Perdido da noite. Perdido de dia. Disse que perdeu. Mas beleza, é a primeira vez que ele tá vindo de moto, ele tá assustado. Ele se perdeu na Dom Pedro e nós fomos encontrar ele lá perto de Garatá. Tava lá sentado na guia, chorando, chamando o Alessandro. É foda, viu, bicho? Sorte que ele não tava com duas tartarugas, porque senão uma já tinha ficado lá pra trás, tinha perdido. Olha lá, ó. Aqueles morros lá que nós vamos subir. É lá, né? Amanhã. Luminosa é lá, ó. Lá, a Luminosa é aqueles montão mais alto lá. Mais alto. E vai embora pra dentro. Agora nós estamos indo no mercado. Você fala apimentadinha. É melhor pegar pelo menos um meio quilo da 700. Fala aí. Você se perdeu lá? Perdi. Felizmente. Toda hora. Toda hora minha vez. Aí, comprando aí as coisinhas pra começar os trabalhos. Gente, olha o preço da carne aqui em Estiva. Tá bom, é barato. Mas vocês falam que tá caro aí, né? Tá. Quase 70? Uma bola sim. Aquela da picanha, né? É, picanha. Mas que é boa, né? Ah, é, que é boa. Pega ovo, fica aquela ovo. A gente sabia que é da café? Não, é da do Joel. Aquela é Joel. Já pedimos, já. É pra lá. Deixa a galera. Ó, pide aí, mano. Olha a tocha aí. Temperado. Pedi uma canha bem gorda. Ó, opa. É pra dar comida pro passarinho? Sei lá, é de churrasco, pô. Lê aí o que é, cara. Suporte de madeira. Suporte pra quê? Mas é, vidinha mais ou menos, hein? Aí sim, é. Aê! É, Adriano! Tá ruim, viu? É, Alex! Tá ruim! Gisele! Só chegar! Tá ruim! Só chegar! Tá ruim! Tá ruim! Viu aí, ô Renato? Tá sendo maltratado? É, nada! Viu aí, Renato? Viu aí, Felipe? Ô! Oh! Viu aí, Beto? Ô, oh, Renato! Oh, é o Renato? É. Pera aí, deixa eu falar um negócio pro Renato. Pode falar, Alex, então. Renato! Sabe o que a gente vai fazer daqui a pouco? Queen, mano. Aí Queen, bem bravo. Bonito. Aí fica bravo, hein? Pensa, já tá lá no congelador. Ele falou que vai matar coelho pra fazer assado, ele azeda. Coelho? É que ele tinha um coelho de estimação. Aqui também, vocês não fazem coelho aqui, só quando eu não tiver. O Alex fez uma cabeça de porco, eu falei, aproveita que eu não tô aí. Delícia. Ah, gente, mas viver é difícil, né? O Alexandre tinha me falado dessa história. Do coelho? Eu tava tomando uma cerveja com o Alexandre, ele chegou. Falei, ô, fala do coelho. Aí o Alexandre lembrou, falou assim, fala do coelho. Então começou a falar uma história. Cerveja. É chope. Ó a Luminosa.
enfermaria na placa ali. Aí, gente. O início do caminho da fé por Estiva. Começando por Estiva. É, aí marca que falta 174 quilômetros para Aparecida. Eu, o Di, as motocas, a Gisele e o Alex, pousamos aqui na casa deles, que é bem no início mesmo do... Aqui. Ô, Beto, você veio, Beto? Caralho, Beto, sabia que você não ia furar com nós, bicho. Só tá a capa, hein, Beto? Só tá a capa, Beto. Olha aí. Aqueles negócios brancos lá no... O que foi, Dito? Não, tudo aquilo, pô. Você não falou que ia colocar a roupa? Tá. Aí, gente, dando início ao caminho da fé, saindo daqui de Estiva. Vamos com Deus na garupa. Mochila pesada. Bora lá. Choveu muito ontem, mas parece que hoje o tempo tá bom. Estradinha, se tiver assim, é perfeito, porque não vira pó. Mas vai ter uns trechos aí que vai tá feio, hein? Pela chuva que deu essa semana, ontem. Ei, Renato, olha o que você tá perdendo, Renato. Pelo amor de Deus, Renato. Oh, meu Deus do céu. O que o cara tem na cabeça de falar que não vem? Estradinha da hora. Estamos seguindo o GPS aqui, ó. Tem como se perder, não.
roça pura. Primeira pontezinha sobre o rio Tapera. Acho que é o Tapera. Já pesquei aqui, hein? Aí tem mandi, hein? Aí estamos nós, eu, Panqueca, Adriano sem habilitação. Se tiver um comando da polícia rodoviária aqui, nós estamos fodidos. Caminho da Fé 172. Já andamos 2 km. Oh, beleza. Raul. Cheio de bosta, de cavalo, de boi. Olha os peregrinos aí, ó. Esses aí são corajosos, viu? Eu não tenho a moral não, meu. É difícil. Chegando numa vilinha aqui. Como sempre, interior de Minas, tudo muito pequeno.